Olá! Hoje é 25 de janeiro, quinta-feira, e estamos com a presença do prefeito de Mirassol, André Vieira, para dar continuidade à série de entrevista que a TV Diário faz com prefeitos da região para fazer um balanço aí de 2017, que foi o primeiro ano de gestão deles, e para que tracem perspectivas para 2018. E aí, prefeito, um ano depois, o que o senhor me conta? Boa tarde, Rodrigo, Rogério. Um prazer estar aqui na TV Diário, trazendo algumas informações. Foi um ano de dificuldade, um ano bem complicado, atípico, mas não podemos deixar escapar a oportunidade de tranquilizar a população de Mirassol, que nós trabalhamos bastante, principalmente para recuperar a nossa querida Mirassol. Uma cidade sofrida, uma cidade... Não diferente do restante do Brasil, né? Em crise, mas eu tenho certeza que nós temos motivos, apesar de tudo, para comemorar. Hoje nós já temos uma Mirassol melhor. Lembrando que a gente está também com a presença do repórter de política Rodrigo Lima, que está à disposição para receber perguntas dos internautas que queiram questionar o prefeito de Mirassol sobre algum assunto. Boa tarde, Rodrigo. Alguma pergunta já? Não, Rogério. O programa acabou de entrar no ar, né? E o pessoal tá aderindo já. Está aderindo. Prefeito, nesse um ano, o que foi possível fazer? Quais as obras que o senhor conseguiu, pelo menos, dar início ou concluir nesses 12 meses? Olha, o que eu tenho que frisar é que a preocupação da administração 2017-2020 foi a de resgatar a palavra respeito, e é o que nós estamos conseguindo. O outro ponto foi deixar bem claro para a população que com o trabalho a gente consegue prosperar, e que em momento algum, tanto o prefeito quanto o vice se preocuparia com reeleição. Então nós estamos trabalhando bastante, esse primeiro ano, como eu disse nessa primeira pergunta, nós temos muito a comemorar, então nós estamos aí com um enfrentamento muito positivo, conseguimos recapear 25 ruas nesse primeiro ano de mandato, que geralmente outras administrações sempre pensavam no período de reeleição, no propriamente dito falando, terceiro e quarto ano de mandato, nós não, logo no primeiro 25 ruas. Nós estamos com a obra iniciada do mercado municipal, nós estamos com uma obra iniciada já do museu. Nós estamos com a obra licitada, só faltando a ordem de serviço para o Cine Teatro São Pedro, uma obra importantíssima para o Estado de São Paulo, uma obra do Ramos de Azevedo. Foi o primeiro prédio da Araraquarense, da nossa região aí de São Carlos até o interior do Estado de São Paulo, divisa aí com Mato Grosso, Goiás, e uma obra de 1929, 3 andares. Nós estamos com uma conversa bem adiantada, que é a troca do piso da Praça Central, uma praça judiada há muitos anos. Nós estamos também com uma conversa bem adiantada com a iniciativa privada para iniciar a obra do pontilhão, o famoso pontilhão do Beija-Flor.
Então nós estamos fazendo enfrentamento para resolver esse problema e entregar para a população inúmeras outras situações. É, tem quadra coberta da Escola Cândido, tem adequação e ampliação de creches, escolas. Então nós temos um cenário bem positivo por se tratar de primeiro ano. Quando que o senhor acha que vai ser possível, né, reabrir o Teatro São Pedro? Iniciada a obra, né, que o senhor acredita que em 30 dias já dê a ordem de serviço, quanto tempo vai levar para a readequação do prédio? Olha, o contrato, ele dá conta de, na verdade, 2 anos, né? Mas eu acredito que menos. Eu acredito aí que no máximo 18 meses nós teremos condições de utilizar aquele prédio maravilhoso. Quer dizer, antes de terminar o mandato, em 2018, final de 2019, o senhor pretende entregar o prédio? Com certeza. Assim espero, né? Em relação à gruta, é um ponto também muito conhecido de Mirassol, né? O senhor tem algum projeto para esse espaço? Olha, projeto nós temos. O que falta, na verdade, são recursos. Então nós estamos solicitando, fizemos agora recentemente 6 propostas voluntárias ao governo federal, através do Ministério da Cultura, do Ministério do Turismo, e nós estamos bem otimistas que conseguiremos pelo menos algum recurso para revitalizar e tornar público novamente. É, inclusive aquela localidade, ela é utilizada como a nossa assessoria do meio ambiente, um local, como você mesmo disse, um cartão postal da nossa região, um local que está, de certa forma, degradado, mas é um local maravilhoso, vale a pena a visitação, a vegetação, vários animais silvestres, e eu tenho certeza que nós também conseguiremos aí um pouco de ajuda financeira da iniciativa privada. Prefeito, no ano que passou, o senhor esteve aí à frente de uma iniciativa muito interessante, que é a criação de um consórcio entre municípios para tentar conjuntamente realizar obras que isoladamente fica mais difícil fazer, até por falta de dinheiro. Como é que está a evolução desse consórcio? Já existe algum plano, algum projeto, alguma obra que se pretende fazer a partir dessa união entre prefeituras? Sim. Esse consórcio, na verdade, eu sou o presidente e fundador. Tenho que aproveitar a oportunidade para agradecer publicamente o deputado federal Simval Malheiros, a pessoa que teve a sintonia e a sensibilidade de dar um pulo a mais, de avançar, de ajudar as prefeituras, até porque não tem dinheiro para tudo. Então, na verdade, esse dinheiro, esse consórcio, ele não é somente para construção. Ele acaba sendo para ajuda da mobilidade. Então, ele versa sobre recap e recapeamento de rua. E está bem avançado. Hoje, inclusive, nós tivemos uma reunião para traçar algumas diretrizes, algumas metas. Eu imagino que, no máximo, em 30 dias, nós faremos uma licitação, que será a primeira. O próprio deputado Simval Malheiros já destinou a sua emenda parlamentar aí de 5 milhões de reais para o consórcio, que hoje nós estamos aí com 11 municípios que aderiram a esse consórcio. E eu acredito que num futuro bem próximo nós conseguiremos recapear várias ruas dessas cidades envolvidas, bem como a Operação Tapa Buraco, para recuperar as vias desses municípios participantes. E como é que vai funcionar legalmente? Como que esses municípios reúnem? É uma licitação só para atender diferentes municípios? Como que é isso? O senhor poderia explicar um pouco? Na verdade é o seguinte, quem pode participar são as pessoas, os prefeitos que aderiram ao consórcio. Outras prefeituras têm que consultar a diretoria, na verdade os demais prefeitos. Se tiver a aceitação, ele integrará o consórcio. E aí nós estamos adotando alguns critérios para ser contemplado no município. Eu pergunto entre os participantes. Como isso. Que funciona a abertura dessa licitação? É uma licitação única? Isto, única. E legalmente isso é possível? Isto. Na verdade, esquece a prefeitura. O que nós estamos falando agora é de um ente envolvendo todas as prefeituras participantes. Então, automaticamente, o consórcio que fará essa licitação
em nome das prefeituras participantes. Então, se tem 11 prefeituras, nós não estamos falando de prefeitura, nós estamos falando do consórcio. E aí, a hora que sair a licitação, vamos dar um exemplo, nós vamos conseguir aí abrir uma licitação para recapear 100 ruas. Nós adotamos alguns critérios, nós vamos elencar as prioridades e distribuir proporcionalmente às prefeituras participantes. E não dá briga nessa hora, não? Não, não. Um prefeito querendo mais que o outro, falando que a cidade dele está... Não. O problema não. É mais grave? Não, não, não tem como. O critério é bem simples. A prefeitura que ajudar financeiramente primeiro, logicamente que tem a preferência de escolha. Agora, a quantidade, ela vai ser proporcional. 10 ruas para mim, com certeza, é pouco perto de 10 ruas para uma cidade pequena, tipo Ibirá. Que faz parte do consórcio. Que faz parte do consórcio. Outro município pequeno, Vitória Brasil. Então vamos colocar, vai ser feita uma distribuição proporcional. Prefeito, eu estava falando dessa questão de buraco, de problema em ruas, né? E que é um problema generalizado da maioria dos municípios, né? Tem um problema pontual na Avenida Gilberto Pandim. Como é que está essa questão? O pessoal reclama muito lá. Nós tivemos a felicidade de dar início a uma obra nesta localidade. Realmente aproveito a oportunidade para pedir desculpas publicamente à população que trafega naquela região, moradores de dois residenciais novos e sitiantes, fazendeiros que precisam escoar a sua safra por aquela marginal. Mas a chuva, logicamente, do mês de janeiro está atrapalhando um pouco. Mas a obra já teve seu início e eu acredito que em poucos meses, aí vamos colocar aí 40... no máximo 60 dias, nós teremos aquela região recuperada e trará mais uma vez aí o respeito a essa população que utiliza essa localidade. Prefeito, parece que já tem pergunta. Rodrigo? Boa tarde a você, prefeito. Boa tarde, Rogério. E aos internautas que acompanham o Facebook do Jornal Diário da Região. A internauta aqui, a Solange Costa, não é a mesma pergunta. Ela faz um comentário e que cabe talvez um esclarecimento do senhor. Ela coloca, creches que não voltam. As creches ainda tem alguma creche com problema, prefeito, na cidade não está funcionando. O que está acontecendo? Olha, na verdade, nós conseguimos implementar um sistema que há bastante tempo não tinha. A creche, na verdade, está funcionando, só que nós acabamos tendo que cumprir com as regras trabalhistas. Então, tem muitos profissionais que estão de férias. Então, nós elencamos algumas creches para estarem fechadas por conta das férias dos funcionários e outras estão suprindo essa demanda. O que nós não podemos faltar, na verdade, na resposta, é que a cidade, de certa forma, cresceu e a crise está fazendo com que muitos pais acabam tirando seus filhos de creches particulares ou que tenha que trabalhar. E aí acaba colocando e precisando do poder público de certa forma. Então, eu não sei pelo nome quem é essa pessoa, mas pede para procurar o Departamento de Educação, que com certeza será resolvido. O senhor tem uma... Só para complementar, o déficit de então, com esse êxodo aí, prefeito, qual que seria o déficit de vagas em creche no município? Olha, nós herdamos... em janeiro do ano passado, com um déficit de quase 500 vagas. Nós conseguimos, através de um trabalho, na verdade, remanejamento de profissionais, bem como também a distribuição, fazendo com que as crianças ficassem mais próximas da sua casa, e nós conseguimos reduzir para 100 o número da demanda reprimida. Só que, é o que eu disse, a crise... está fazendo com que muitos pais procurem e necessitem do poder público municipal. Então, hoje, na parte da manhã mesmo, nós estivemos reunidos com profissionais e com a diretora do Departamento de Educação para tratar desse assunto. Então, o nosso déficit aumentou mais um pouquinho, só que nós estamos, através de uma diretriz do departamento e de uma pesquisa que eles fizeram, de fazer alguns... remanejamentos novamente e utilizar alguns critérios. E o critério principal deles é a demanda será diminuída com certeza,
Inclusive agora, a semana que vem, nós inauguraremos uma ampliação, que nós vamos, com certeza, em torno de 80 a 100 crianças serão contempladas, com a possibilidade de chegar a 150, para diminuir mais ainda esse déficit. E o outro critério é realmente privilegiar os pais ou responsáveis que necessitam trabalhar. Porque tem muita gente, tem muitas informações de pessoas que deixam os seus filhos, seus entes queridos, só que na verdade não desempenham tarefa nenhuma. Com certeza está atrapalhando e tirando a vaga de alguém que precisa. Então, o departamento terá um critério e esse critério será levado à risca e fiscalizado. Prefeito, mudando de assunto, Mirassol tem um histórico aí, sui generis da região, né, de um relacionamento turbulento entre prefeitos e vereadores, né? Dois ou três foram cassados, tem um que até foi preso, não sei se continua preso ainda. O que eu quero saber é como é que foi a sua relação nesse primeiro ano de mandato com a Câmara? Olha, primeiro ano não é fácil, mas nós procuramos, e também não deixa de ser uma cidade que nós temos a oportunidade de conhecer as pessoas, não só de agora, mas de antes, e essa oportunidade de olhar no olho, de conversar realmente. Então, o que eu posso falar é que nós tivemos um ano de bastante respeito, querendo ou não, foi um ano produtivo. Nós não procuramos levar nenhum assunto que beneficie A ou B, mas sim pensando sempre num grande número de pessoas atendidas. E então, não tive problema nenhum. A relação tem sido harmônica. No primeiro momento. Com certeza, com bastante respeito. O senhor tem algum interlocutor ou o senhor mesmo é que conversa com os vereadores? Olha, foi tentado. Nós encaminhamos várias pessoas, né, gradativamente, uma a uma, e os vereadores acabaram, olha, vamos esperar um pouquinho, não deu certo. E, então, ultimamente, o relacionamento tem sido feito vereadores e o prefeito. Então, a gente tem conversado, sempre que possível tenho ido lá explicar, não tem problema nenhum de conversar, de explicar novamente se for preciso, da mesma forma que eu tenho feito com a população em geral, que é aquilo que eu falei e continuarei falando sempre. Eu acho que o respeito é olhando no olho, conversando e explicando. Senhor... Até porque eu não faço nada para mim, eu faço para a população. O senhor acredita então que vai passar incólume, sem nenhum processo de cassação nos 4 anos de mandato? Ah, eu espero que sim, até porque não estou fazendo nada de errado e muito menos merecendo uma perseguição nesse sentido. Às vezes nem precisa, né, prefeito? Sem comentários. Vamos para mais perguntas. Rodrigo. Rogério, bastante perguntas chegando neste momento. Prefeito, o Marco Fanelli, ele pergunta sobre projeto do viaduto do bairro Beija-Flor. Tem alguma proposta do executivo? O senhor já tentou buscar algum recurso para resolver esse problema, que é antigo no município, né? Olha, na verdade, eu já respondi. Então, se ele estava assistindo, na verdade, eu respondi, mas eu vou aproveitar a oportunidade de falar novamente. Explica um pouco o problema para quem está acompanhando, não é de Mirassol. O que acontece com esse viaduto? O que acontece é o seguinte, é uma ponte pequena, uma ponte aí de 15 metros por 6 metros, e que foi construída em 1945 para escoar pequenas safras. Então, era um trajeto que era de fazenda para o centro da cidade e até mesmo para chegar até a estação ferroviária. Então, era... Antigamente... Só passa uma mão. Passa dois. E, na verdade, é preocupante, é perigoso, porque lá passa caminhão, trator, ciclista, pedestre, cadeirante, idosos... Lá passa tudo ao mesmo tempo. E tem que refazer. É um absurdo. Tem que destruir e fazer outro. Isto. Eu fui criado naquela região, moro até hoje ali muito próximo daquela localidade, uso constantemente e sei do problema. Não estou fugindo, pelo contrário, já corremos atrás de várias alternativas e já anunciei para a população que nós iremos fazer esta obra. Então nós conseguimos através da iniciativa privada, já foi assinado em agosto, um contrato com a empresa, nós estamos esperando uma contra-informação, que na verdade será a contratação de uma empresa responsável,
Até porque o projeto já foi feito, sondagem de solo, estudo da compactação, está tudo certinho. Então, eu não quero ser, eu não quero antecipar fazer uma os promessa. Nomes, a promessa já está feita. Tá. Eu não vou fugir da minha responsabilidade e vai ter esse enfrentamento. Pode ser que aconteça agora, no mês de fevereiro, e pode ser que ocorra mais uma protelação aí, demore mais um pouquinho. Mas a administração do André e do Thiago tem o compromisso de fazer esta obra. Então, o projeto ele vai ser praticamente de 30 metros de comprimento e ele vai ser de 7 metros de largura. Então, serão duas pistas, tipo autopista mesmo, independentes, com duas passarelas laterais de 1,25 m de cada lado, completamente independentes também. Então vai ter um guard-rail para não correr risco de caída e nem de ter o risco de queda também ou avanço para dentro da pista. Então vai acabar com o risco de atropelamento, vai ser o máximo possível de nivelamento, porque é bem íngreme na região, por ela ser estreita, então ela acaba tendo essa inclinação muito grande. Então nós fizemos um projeto cumprido. Então vai ficar muito bom. Qual que é o orçamento dessa obra? O projeto ele está em torno aí de 1.400.000 a 1.500.000. E aí tá? O senhor disse que vai contar com a ajuda da iniciativa privada. Então nós estamos aguardando o contrato com a empresa que esta empresa contratará. Então, mas e ela é tem alguma contrapartida da prefeitura? Não, a utilização do local. Certo. Prefeito, pegando carona nessa ponte, né? A questão dos trilhos é um problemão, né? É um problema aqui em Rio Preto, é um problema em Catanduva e imagino que seja também em Mirassol. Existe algum projeto para o desvio, para o contorno da estrada ferroviária? Olha, existe. O que acontece é o seguinte, a ferrovia ela não é municipal, ela é federal. E para as empresas utilizarem da linha férrea, ela precisa de uma concessão. Então, o que acontece? Chegou no ano de 2017 uma situação bem tranquila nesse sentido da transposição exatamente no município de Cedral, interligando até Mirassol, que será depois, na verdade, quem vai de Mirassol para Neves Paulista pela rodovia Feliciano Salles Cunha, antes da antiga Bacitros, tem um pontilhão que tem a transposição ali da linha férrea. Então, existe um projeto do governo federal bem adiantado, bem avançado, que faz com que o trajeto seja desviado de Cedral, passando por um pedaço de Potirendaba, Badibacite, Mirassol, e aí sim jogando nesse pontilhão que eu disse, na rodovia Feliciano Salles Cunha. Inclusive, a própria Prefeitura de Mirassol, bem como os outros municípios atendidos, nós fomos obrigados a enviar um projeto para o governo federal, deixando bem claro que os pontos, no caso específico de Mirassol, a rodovia que interliga Mirassol a Ruilândia, tem um ponto que nós não temos nada a opor que o governo federal faça um pontilhão para transpor a linha férrea. Bem como na interligação Mirassol, Jaci, também já tem o ponto demarcado, justamente para a realização dessa nova obra de um outro pontilhão. Tem um prazo, prefeito? Então, aí é complicado aí falar, depende, né? Depende do governo federal, da concessionária. Isto. Então, perfeito. É difícil. Tem uma corrente que fala que sairá rápido e tem uma outra corrente que fala que vai demorar um pouco. Então, em contato com uma das empresas que utiliza da linha férrea, que é a Rumo e a LL, eles deixaram claro para nós que eles estão fazendo um investimento muito alto. Então, por conta disso, dá-se o entendimento que demorará um pouco. Porque ninguém fará um investimento para ter que retirar e deixar de utilizar aquela localidade. Então, é difícil precisar tempo, ainda mais tratando de governo federal. Perfeito. Prefeito, antes de passar para o Rodrigo, que tem mais perguntas, continuando essa questão do transporte,
uma outra reivindicação, uma outra briga regional é a construção, a ampliação, a construção de terceira faixa, ampliação da pista ali da Washington Luiz, que ela é muito engarrafada, principalmente no trecho entre a sua cidade e Rio Preto. O que, que o senhor tem feito nessa luta aí para convencer o governador Geraldo Alckmin a começar logo essa obra? Olha, o primeiro momento é que nós dependemos do governo estadual e bem como da Triângulo do Sol, que é a empresa concessionária e que recebe, querendo ou não, para melhorias, adequações e ampliação. A informação que nós recebemos é que a confecção dessa terceira faixa, ela não está prevista nesse contrato de concessão e que é uma obra muito cara. Tanto é que é o Poder Judiciário que está decidindo esta questão. Então, eu tenho certeza que o governador, através das prefeituras envolvidas, bem como de vários deputados estaduais aqui da nossa região, envolvidos, engajados e preocupados com essa realidade, eu ouso até falar que o problema mais crítico é Mirassol, realmente é na subida ali para o Jardim do Cedro e até mesmo o Clube Monte Líbano. Nós estamos falando aí de uma média diária de mais de 13 mil carros que trafegam naquela região. Então, são muitos condomínios residenciais, tanto fechado quanto aberto, e muitos municípios que acabam tendo moradores que vêm trabalhar e até mesmo utilizar a cidade de São José do Rio Preto. Não só pelo comércio, mas fundão, como... Né? Bálsamo, Tanabi, com certeza. Utuporanga, Fernandópolis. Outro ponto que você me fez lembrar é o escoamento da safra, né? Que, querendo ou não, tanto a rodovia Euclides da Cunha quanto a Feliciano Salles Cunha, né? É um corredor importantíssimo de leste a oeste do Brasil. Então, eu acredito que essa obra sairá, só que, infelizmente, eu não tenho condições de precisar. Então, enquanto prefeito, tenho cobrado, principalmente dos deputados da base do governador Geraldo Alckmin, e eu acredito que essa obra sairá. E o outro ponto que nós estamos pedindo constantemente é de fazer uma continuação da Avenida Eliezer Magalhães, lá em Mirassol, que, olhando pelo mapa, é perceptível que ele chegará no trevo de acesso à Faculdade Unip, que interliga com a Avenida Juscelino Kubitschek. Então eu acredito que, conseguindo recurso para essa obra, nós conseguiremos desviar o tráfego desafogar consequentemente o Washington Luiz. Rodrigo? Prefeito, a Mayara Flaviane Ferreira Costa, ela questiona o senhor a respeito do que ela considera o preço, tanto da água quanto do esgoto, abusivos. O senhor considera isso também? Qual que é a sua avaliação? Olha, é difícil ter que tecer qualquer tipo de comentário com relação a preço, né? Até porque, das duas partes, o que me compete é fazer com que a empresa cumpra o contrato e eles da mesma forma. Então, eles estão trabalhando com uma planilha que foi aprovada pelos vereadores, a concessão em 2007, 2008, na qual teve um presidente da Câmara que colocou em votação num tempo recorde. Então, se teria que perguntar e responsabilizar, na verdade, seria essas pessoas envolvidas. O que eu posso falar é que existe uma agência reguladora do serviço de água e esgoto. A população tem que reclamar, sim, todas as vezes que se sentirem lesadas ou prejudicadas. E eu tenho certeza que todas as situações que é levado ao conhecimento têm surtido efeito e está sendo gradativamente resolvido. Insatisfeitos sempre existirão. O que eu posso falar é que, pelo menos, a falta de água diminuiu consideravelmente. Então, o que eu posso falar é que o poder público tem feito a sua parte e exigido a contrapartida dessa empresa prestadora de serviço, e eles têm atendido o município conforme previsto em contrato. Mais um? Prefeito, dando continuidade aqui, está chegando várias perguntas em relação aos professores das creches. Alguns internautas aqui, como a Gisele, Regina Gubolin, cita esse assunto, e outros também falam de possível perseguição da administração às professoras das creches. O que, que o senhor tem a dizer sobre esse assunto? O que está acontecendo lá em Mirassol? Olha, primeiramente eu gostaria da oportunidade de agradecer todos os funcionários
da Prefeitura, tanto os concursados quanto os 21 nomeados, o menor índice de contratação de externos da história da nossa querida Mirassol. Estamos trabalhando com poucos funcionários. Para vocês terem uma ideia, Monte Aprazível, com 22 mil habitantes, tem 900 funcionários. Mirassol, com quase 60, e eu ouso falar que tem mais, nós estamos trabalhando com 1.200. Então, é uma proporção bem complicada, mas não tenho o que reclamar, né? Tenho que trabalhar, estou me doando bastante, trabalhando, e nós vamos conseguir mais números e mais resultados para a população. O que eu tenho para falar é o seguinte: o que está acontecendo é que o limite prudencial da Prefeitura, que é o limite prudencial para contratações e para gastar com folha de pagamento, ele está ultrapassado. Então, a Lei de Responsabilidade Fiscal, ela preconiza que o índice deve girar em torno de 51,30, máximo 54. Nós herdamos, em janeiro de 2017, com o limite ultrapassado, mais de 56%, embora contratando pouco e embora respeitando o próprio limite, como as pessoas e o dinheiro público, o índice está crescendo gradativamente e hoje nós estamos em 58. Então nós estamos criando mecanismos para diminuir a folha, corte de gastos, diminuição drástica, hora extra e outras extravagâncias, justamente por não termos o limite e dinheiro para fazer o que nós queremos, na verdade. Então, o que tem acontecido? Nós estamos diminuindo, nós estamos cortando, só que o índice está aumentando. Então, foi feito um estudo através de uma manifestação da própria categoria dessas profissionais, que aí eu tenho que tecer um comentário muito pertinente, que elas prestaram um concurso e foram chamadas gradativamente, não todas de uma vez, como monitoras e berçaristas. Então elas foram contratadas através de um concurso público para trabalhar 8 horas e recebendo um salário, que na ocasião era R$ 1.280. O que aconteceu? O ex-prefeito, em 2012, próximo do período eleitoral, ele acabou fazendo uma situação que, no entendimento, é equivocado e inconstitucional. E através dessa provocação delas, nós conseguimos descobrir que estava saindo um excedente, que é como se fosse hora extra para o funcionalismo como um todo, e o delas é chamado de aula excedente, por conta disso. Então, o ex-prefeito, através de um projeto de lei, elevou essas concursadas de monitoras e berçaristas ao cargo de professora de educação infantil. E se for levar ao pé da letra, a Constituição não prevê esta situação. Então, tão logo houve essa provocação por parte delas, as professoras que prestaram um concurso na condição realmente de professoras e para desempenhar a sua função de 4 a 5 horas em concurso, elas se sentiram prejudicadas e provocaram o Poder Judiciário. Então, hoje, nós temos duas situações. Nós convocamos as professoras de educação infantil, que, na verdade, são as monitoras e berçaristas, por uma conversa, porque eu me comprometi com elas. Tão logo elas me procuraram, eu falei: vou mandar fazer um estudo. E foi agora, em novembro, nós vamos fazer o estudo e voltaremos a conversar. Nós voltamos a conversar em dezembro, e tão logo nós descobrimos que a diferença salarial, ela cresceu muito, porque o salário, na verdade, delas acabou mais do que dobrando. E gradativamente, essa aula excedente tem que acompanhar o salário dessas profissionais. Então, nós estamos pagando uma aula excedente muito alta. E a jornada de trabalho delas, de 8 que era o concurso, caiu para 5 horas de trabalho, fazendo com que a prefeitura tenha que contratar uma professora de educação infantil para o período da manhã e uma outra para o período da tarde.
Então, o que acontece? A creche de Mirassol, ela é de período integral. Nós estamos, através de um outro estudo, vendo inúmeras possibilidades. Mas, por ela ser integral, o que, que acontece? O aluninho, o atendido, o que, que acontece? Ele fica com uma professora de manhã e uma outra professora à tarde. Que, no nosso entendimento, ele acaba sendo prejudicado também. Porque não tem uma continuidade. Embora as duas profissionais sejam competentes, e eu sei que elas são, e um outro ponto que eu tenho que frisar é que o concurso que elas prestaram lá no passado, isso serve mais para os pais, para tranquilizar. O concurso que elas prestaram no passado como monitor e berçarista, as atribuições, que é na verdade o que elas farão e deixarão de fazer, continua desde aquela época o mesmo. Não mudou nada. Então, não trará nenhum tipo de prejuízo se esse projeto que foi encaminhado para a Câmara no final do ano, tão logo nós descobrimos essa diferença financeira e que está ajudando significativamente elevar o índice de contratação, que é esse limite prudencial. Então, nós estamos trabalhando respeitando essa categoria, respeitando os pais e a população de Mirassol. Não estamos fazendo nada escondido, pelo contrário, estamos priorizando discussões. Essa categoria já teve mais de 5 reuniões, procuraremos ter mais, inclusive com as outras professoras, que não são as monitoras e berçaristas. Se os pais nos procurarem, nós conversaremos, até porque nós temos que respeitar todos os princípios constitucionais, principalmente o do respeito e o da democracia, que é de respeitar a todos da mesma forma e sem distinção. Lembrando que a Câmara, a minha opinião, embora vocês não tenham perguntado, foi feita acertadamente. Então, segunda, terça e quarta, terá uma audiência pública na Câmara. Então, as pessoas podem participar, até porque a Câmara é a casa do povo e está lá para isto, para discussões. Perfeito. Desculpa, sobre essa questão, o senhor encaminhou 3 projetos para a Câmara, né? Isso. Um deles é especificamente para tratar da questão das berçaristas e monitoras que foram transformadas em professoras. Isto. O que, que exatamente vai mudar na vida delas caso o projeto seja aprovado? Só para a gente entender. Eu queria que o senhor resumisse o que o senhor já falou, na verdade, de uma maneira mais simples para o público entender. A forma mais simples é que a administração preocupada com o limite prudencial, através dessa manifestação e procura das próprias interessadas, nós fizemos um estudo através do Departamento Municipal de Educação e foi detectado que nós estamos pagando um valor muito alto com aula excedente. Então, o que nós estamos, numa maneira bem simples, é que essa categoria, que não trará nenhum tipo de prejuízo, principalmente para os alunos e para os pais desses alunos... Claro, mas e com elas? Com elas é o seguinte, nós estamos querendo que, em vez de elas trabalharem 5 horas, que elas trabalhem 8 horas. Então, Pelo mesmo salário. Então, se for analisar, nós estamos exigindo, de certa forma, através de um projeto de lei, que será votado, e se vai ser aprovado ou não é uma outra situação, porque quem vota são vereadores e não o prefeito. Se for aprovado, o único prejuízo, elas trabalharão 8 horas em vez de 5. Esta é a única discussão. E os outros dois projetos? Os outros dois projetos, ele visa sobre uma outra situação inconstitucional que foi percebido logo de cara, que é o seguinte, a lei federal, bem como a CLT, ela preconiza que o servidor de carreira que trabalhar ininterruptamente no cargo de confiança, de nomeação do prefeito, por 10 anos, ele tem o direito de incorporar todos os rendimentos e vencimentos no seu salário, para o resto da sua vida. Isso é o que preconiza a lei federal e a CLT. O que o ex-prefeito, justamente nesse período eleitoral, pensando na reeleição, imagino eu, ele fez com que de 10 anos caísse para 5, que é um absurdo. E nós estamos colhendo frutos muito ruim e amargo, e prejudicando o bom serviço da prefeitura para a municipalidade. Por quê?
Porque tem muitos incorporados, para não falar que hoje, para vocês terem uma ideia, nós temos mais de 61 pessoas no direito de incorporação. Então, é um salário muito alto e nós estamos, na verdade, tentando corrigir uma inconstitucionalidade que de 5 é para 10, que é a lei federal. O senhor volta para 10 anos. Isto. E o outro projeto? E o outro projeto de lei é uma outra situação também, completamente esdrúxula, que prejudica a municipalidade como um todo. Você que está nos assistindo está sendo prejudicado. É um absurdo Mirassol ter aí 60 mil habitantes, que eu ouso falar que tem mais de 70, nós termos condições de ter aí diariamente 7 pessoas tampando buraco nas ruas. Nós temos uma equipe de limpeza urbana de 12 pessoas, com 4 maquininhas costais. Como que a gente dá conta de limpar e de tapar buraco? É impossível. Então, o dinheiro que está sendo gasto erroneamente prejudica você que está nos assistindo. Sobrecarrega você, funcionário, que está nos assistindo também. Então, o que nós estamos fazendo, na verdade, é criando mecanismos para ajudar tanto o funcionalismo quanto a municipalidade. E esse projeto é o seguinte, é um direito constitucional do trabalhador, do famoso quinquênio. Então, esse quinquênio é o seguinte, a cada 5 anos trabalhado, o servidor tem direito a receber 10% de aumento no seu salário, e Mirassol é em cima do salário base, que ele acaba sendo maior do que em outros municípios. Que é sobre? O piso da categoria. Então dá uma diferença grande, não é pequena, dá uma diferença significativa. E o senhor volta para o piso? Não, eu não mexo com isso, porque é um direito do profissional. O que faz então o projeto? O que acontece é o seguinte, então ele tem direito a cada 5 anos de receber 10% de aumento no seu salário como um todo, como adicional por tempo de serviço. Esse é o famoso quinquênio. Nós não vamos mexer nisso. E eu expliquei porque tem muita gente distorcendo, principalmente quem perdeu as eleições e querem só tumultuar e prejudicar a população. O que está acontecendo é que a administração passada acabou concedendo uma outra situação que versa sobre esse mesmo direito. Então, em vez da pessoa receber, do funcionário receber 10%, o ex-prefeito criou uma progressão que contabiliza outros 10% no salário do funcionário e que versa sobre a mesma situação. Então, é uma progressão por tempo de serviço. E a Constituição, ela não prevê essa possibilidade. Até porque... Quer dizer, em vez de 10, ele teria 20. 20, é. Então, o que que acontece? A Constituição, ela fala que não existe dois direitos em cima de um único fato gerador. Se nós tivéssemos com uma economia boa, sobrando dinheiro, as contas pagas, tudo resolvido, o funcionalismo proporcional à população, beleza. Eu quero valorizar, desculpa, o funcionário. Desculpa interromper, até pelo nosso tempo. É, se o senhor conseguir aprovar esses 3 projetos, o senhor tem um cálculo do impacto que isso traria na folha de pagamento? O senhor disse que hoje ela atinge 58% das receitas. Se aprovados, essa folha reduz para quanto percentualmente? O senhor tem um cálculo? Num primeiro momento, de imediato, é possível falar que a gente entra no reenquadramento na qual eu sou obrigado. No 51? 54. Perfeito. Até porque essa pequena diferença que nós estamos aí de 54 a esse 58, nós estamos falando aí em torno de mais de 4 milhões. É muito dinheiro. Isso só com folha de pagamento. A folha de pagamento hoje em Mirassol está em 160 milhões? A nossa arrecadação... Não, esse é o orçamento, perdão. Isso. O nosso orçamento ele foi estimado em 142 milhões. E a folha? O que nós temos que... É 58%? É, o que nós temos que lembrar é que nós tivemos aí uma diminuição, nós deixamos de arrecadar no ano passado quase 12 milhões a menos do previsto. Então, é só tirar esses 12 milhões e fazer uma conta e pegar 58%.
Então nós estamos gastando aí mais ou menos 65 a 68 milhões com folha de pagamento. Folha de pagamento, perfeito. E então a gente consegue. A gente percebeu, desculpe mais uma vez, que há uma grande mobilização dos servidores, se formou fila na Câmara, né? Eles vão participar da audiência, vão pressionar os vereadores, provavelmente no sentido contrário das mudanças que o senhor quer. Caso a Câmara não aprove esses projetos, o que, que o senhor pretende fazer para corrigir essa situação? Olha, nós temos que salientar que a população indiretamente, né, porque querendo ou não já está acontecendo isto, ela será punida. A prestação de serviço da prefeitura, querendo ou não, ela vai deixar a desejar. Não tem como, porque matemática são números contra a minha vontade, do nosso funcionalismo. Nós teremos que fazer mais corte de gastos. E a própria Constituição Federal, ela preconiza que eu sou obrigado a reenquadrar. Eu sou obrigado. E o que o senhor vai fazer? Eu tenho que criar mecanismos aí para resolver. Inclusive, chega ao ponto de demissão de funcionários concursados. Demissão de concursados. O senhor tem respaldo legal para fazer isso? Isto. Até porque eu já salientei que a administração do André e o Thiago, nós contratamos 21 externos. Os funcionários da educação, eles acabam sendo nomeados pelo prefeito, sim. Só que existe um plano que foi aprovado e eu só venho, na verdade, só venho para o prefeito para sacramentar. Então, eu não tenho o direito de colocar quem eu quiser. Entendeu? Então, nomeado do prefeito, do vice-prefeito, 21 pessoas. Então, constitucionalmente, eu exonero alguns, ou se necessário for, a totalidade, mas mesmo assim, falta um número muito grande e pode chegar nessa possibilidade de demissão de servidor concursado. De quantos aproximadamente o senhor acredita? Olha, pela demanda financeira, a gente pode falar aí de 80 a 100 concursados. Rodrigo? Prefeito, esse é um assunto que desperta muito interesse em Mirassol. A gente percebe pela participação dos internautas que acompanham ao vivo o Facebook do Diário da Região. E uma das questões principais aqui, a gente percebe que é a questão dos apadrinhados, que são essas 21 pessoas nomeadas em cargos em comissão. Só com essa demissão desses servidores não seria suficiente para resolver o problema? Resumindo aqui a maioria dos questionamentos que estão acontecendo. Olha, primeiro eu tenho que aproveitar a oportunidade também de falar. É sempre as mesmas pessoas. É só você fazer um levantamento que você vai ver que é sempre as mesmas pessoas envolvidas, inclusive em outros canais de comunicação também, que são as pessoas interessadas. Elas estão no direito de questionar, de perguntar. O que a gente não pode aceitar é faltar com a verdade. Isso eu não vou tolerar de forma alguma. Então, o que acontece é o seguinte. Nós estamos preocupados com a maioria e nós estamos preocupados com o funcionalismo, de certa forma, que são as pessoas que trabalham para o bem comum, para a municipalidade, que tanto pagam e honram os seus compromissos financeiros pagando os seus impostos, na qual também aproveito a oportunidade para pedir para a população pagar os seus impostos, da mesma forma que limpar as suas casas, as fachadas, calçadas, que corte aí as suas árvores, para deixar a nossa cidade mais bonita. Ajuda e muito, fazendo gradativamente cada um a sua parte. Então, o que acontece? Essas profissionais que acabam suscitando e levantando essas questões, elas estão preocupadas com elas. O que eu tenho que salientar, e a população tem ciência disso, é que a Prefeitura de Mirassol, e não foi feito pelo André na condição de prefeito, a Prefeitura conta com 16 cargos, 216 cargos de confiança. O prefeito André está utilizando 21. Então, como que uma senhora dessa tem coragem de falar que eu estou inchando a folha de pagamento com apadrinhados? Então você percebe que é um discurso eleitoreiro, político, e está prejudicando muito. Para você ter uma ideia, a Constituição Federal, ela obriga que eu diminua, mesmo se tivesse um número excessivo, que eu teria que diminuir 20%, no máximo 30% desse número de cargos de confiança.
e que eu estou trabalhando com o mínimo da história. Para a população de Mirassol ter ideia, eu não mexi nos cargos de confiança da outra administração pensando no princípio da continuidade, pensando principalmente na economicidade, porque são servidores de carreira que acaba sendo mais em conta. Então, o próprio sindicato acabou mandando para nós uma nota no começo do ano passado, reconhecendo isso, que nós valorizamos o servidor de carreira, como foi prometido em campanha, nomeamos externos o menor número também, respeitando outro compromisso de campanha. Então, a nossa parte nós estamos fazendo e respeitando os eleitores e os contribuintes de Mirassol. Prefeito, o nosso tempo está para lá de estourado, a conversa rendeu, a gente espera que nesse 2018 o senhor consiga resolver essas e outras situações complicadas da administração da melhor maneira possível, que tragam benefício justa, principalmente para a população como um todo. Muito obrigado pela sua participação, que o senhor tenha sucesso, porque o seu sucesso é o sucesso de Mirassol. Muito obrigado. Rodrigo, muito obrigado. Claro. Posso fazer algumas considerações, lógico, aproveitando a oportunidade? Claro. Então, só para deixar claro, prefeito, quando o senhor falou em demissão, alguns internautas aqui se sentiram que o senhor estaria ameaçando o funcionalismo. Aí, tá não vendo? É bem isso que o senhor, é uma questão aí administrativa, né? Deixando claro isso. Não é uma ameaça, né? É uma necessidade do executivo. Isto. Então, eu já aproveito essa oportunidade, eu falaria nas minhas considerações finais, mas eu aproveito a oportunidade para explicar isso melhor. Essa administração não é perseguidora, pelo contrário, nós valorizamos tanto o funcionário quanto as pessoas, já fizemos o maior número de atendimentos da história de todos os prefeitos que lá passaram e estiveram. Falo isso com muito orgulho, que eu converso muito com as pessoas, respeito. O que acontece é o seguinte: eu não persigo ninguém. O que eu estou fazendo é cumprindo com a minha obrigação constitucional e eu tenho que fazer o que determina a Constituição Federal. Só isso. Então, já tem mais um pouquinho? Por favor, pode, as considerações finais. Tá. Então, eu gostaria de aproveitar a oportunidade também de falar que nós tivemos um enfrentamento na área da saúde, estamos com o maior número de atendimento da história também da nossa cidade. Embora com um número reduzido de médicos, encontramos uma alternativa, que é a compra de serviço. Então nós estamos aí com uma demanda maior, inclusive com especialidades que nunca tivemos no município. Então teve um aumento aí de mais de 1.200 consultas para a população. Conseguimos também a compra de serviços no sentido de exames também. Conseguimos zerar o ano de 2014, 2015, 2016, que estava parado, principalmente o raio-x, então a demanda foi resolvida, a nossa UPA está trabalhando bastante, ajudando a população, tendo em vista que nós não temos hospitais. Então, o que eu gostaria de pedir é paciência sempre, respeito e que confiem na administração. Nós estaremos sempre à disposição para resolver o máximo possível de problemas e, infelizmente, eu tenho que reconhecer, muitos problemas eu não tenho condições de resolver. Até porque eu sou humano, passível de erro, acertos, só que eu preciso de você. Eu preciso da população para nos ajudar. Eu tenho certeza, com a ajuda de todos, nós teremos uma Mirassol gradativamente melhor, melhor, melhor. E eu sei que vocês precisam e merecem. Então, muito obrigado. Nós que agradecemos, prefeito. A série de entrevistas com prefeitos da região para fazer um balanço de 2017 e traçar aí as perspectivas para 2018 retorna na próxima terça-feira, às 14h30, com o prefeito de Votuporanga, João Dado. Muito obrigado, boa tarde e valeu pela audiência. Valeu, Rodrigo.